passe comment le business dans les portugais. Attends. Très calme ce soir. Ah ouais, ouais. Pas. C'est destiné à quoi? On est dans le début de la soirée. C'est destiné à mettre un peu d'ambiance pour les enfants. Ah les enfants. Une animation pour les enfants. Il faut ramener des préservatifs géants. Hey, je te dis que Paris, je t'attends de Paris. Eu fiquei louco e ela vem na minha mostra. Mas de repente surge um guarda-costeiro que logo disse que por cada vergonha é essa. Ela não tem muito do banco traseiro. Por isso tudo para a minha cara feia. A senhora vai, não leva a mão. O que está dentro não é só um talentão. A senhora guarda, veja lá bem. Nós somos dois. Estamos a casa no mercado. A super guarda, veja lá bem. Vamos passar a vida de você. A la volta. A super guarda, não leva a mão. O que está dentro não é só um talento. Agora o São João, amigos ouvintes, espero que está a gostar agora da festa. E então, conto consigo para vir agora a ter aqui connosco no Campismo da Chapela, em direto. Eu faço parte da Diana Gil. Ah, da cantora. Pois, eu estive a ver um bocado o jornal e o prospecto está aí espalhado. É um prospecto de promoção. O que é que você é? Eu sou a pessoa que toma conta do trabalho dela, sou empresário dela. Ah, é o empresário dela. Conhece o Sr. Matos? Conhece o Matos? Mas é imigrante ou é... Já fui imigrante. Ah, já foi. E, mas vocês têm um bom
depois dois Intermarchés numa região bastante rica, é a produtora dela. Foi o que eu percebi, quer dizer que é bastante interessante, porque um hipermercado num dia bom, uma sexta-feira à tarde, organizar um espetáculo, é sempre muito bom ter uma artista da casa, sim senhora. E é os primeiros espetáculos que vocês dão aqui em França? Em França é o primeiro. E representa... Nos Estados Unidos da América já fiz vários. E representa outros artistas, sem ser ela? Eu agora praticamente só represento a ela, porque só me agarrei a ela para ela ir para cima. Mas tive o José Lito, o pequeno Rochinol, que era espanhol, também era empresário dele, que é padrinho dela. Até aí você vive do mundo do espetáculo, sempre viveu disso? Não, eu era imigrante cá, fui imigrante 20 anos e estou nisto há 40. Nisto dos espetáculos? Ah, temos que falar noutro sítio, menos barulho, senão ninguém vai captar nada. Está boa a festa, está boa? Está.